Ah, Williams, não sei não, viu? Deve ser não, porque ele é o mais quietinho deles. Obrigado, Paulo Henrique, por seguir a página. Seja bem-vindo. Deu ruim. Ai, entra no cano. Será, Fernanda? Que é só hoje? Gente, vai ter código em 30 segundos, hein? Será que eu passo essa fase aqui antes do código aparecer? Você tá caindo muito rápido! Ai, meu Deus, passei. Ó, diminuiu a velocidade da queda ali. Não sei o que aconteceu, não. Isso é uma música, Moura? Will, will, will. Tchau, tchau, tchau. Nossa, a morte me tirou 5 segundos. Parei pra não ter ganhado mais 5, que eu perdi 10. Tá bom, ainda tá bom. Fase que eu ganho tempo é mais pra frente. Salve, Felipe Gabriel, como é que você tá, cara? Beleza? A fase das minhocas, ou Will? Que é a música das minhocas lá, é coreana? Nossa, ganhei tempo demais nessa fase.
The record, my personal best, Rilian, is 50 minutes and 30 seconds. The world record is 11 minutes and almost 12 minutes. So close, 12 minutes. Gente, que tá cantando agora é Angola, viu? Tá escutando as Angola aí? Parou. Yuri hoje tá mostrando o pau, ô louco. É como se fosse um sítio, mas é dentro da cidade, gente. O quintal é grande. Eu sei, Mura, mas eu tinha que entender o duplo sentido, né? Ganso, Angola, pavão, fazão, galinha, vaca, cavalo, calopsita e cachorro. Acho que é só isso. Ah, mentira que eu morri daquele jeito. Mentira que eu morri de novo. Oh, meu Deus! Esse bloquinho no final aqui sempre me mata. Ô, Iris, eu tô passando a temporada, né? Porque eu sou famoso, aí eles me convidaram. Vocês não estão assistindo Fazenda, não? Vocês nunca me viram lá, não? Eu e a Jojo Todinho tá matando a pau lá naquele negócio. Como eu ganhei o Big Brother uma vez. Aí eles me chamaram pra fazenda. Beleza, Vini Souza, como é que você tá? Ah, tem peru também, gente. Eu falei peru. Falei não, né? Você acredita que eu não tenho chapéu de palha, ô Mura? Música.
10 e 17! 10 e 17 é PB na N percent, hein, gente? Eu acho que não deu top 10, mas deu muito próximo do top 10. Vamos concentrar aqui que dá pra ir bem aqui, hein? Muro, mas chapéu de palha é marca registrada do Bplay do Eduardo. Só joga de chapéu de palha. Boa, Yuri! Tá bom, pra quem tava em 40º. Mas dá quantos segundos pro top 10, Moura? Olha aí. Merda. Oh. Gente, era pra me ter morrido ali. Eu não sei como é que eu não morri, viu? Tá. Qual que é o tempo do nono e do 11º? Salve, Kleber Cruz! Peixe, me ajuda. Muito perto, gente. 20 segundos agora do top 10, hein? Ah, peixe, me ajuda. Nossa, perdi tempo demais nessa fase. Não vai dar nem top sub-14. E 14, 14! Novo PB! Novo PB! Fernanda Genro Cole enviou 50 estrelas, mandando estrelinhas para os gansos rosto sorridente com 3 corações. Obrigado, Fernanda, pelas 50 estrelas. Bom, gente, 14 e 14. Vamos que dá pra melhorar mais, hein? Ai.